bastante. É 29 de junho, dia de São Pedro. Hoje não temos faixa de areia, a água avançou até a faixa de areia. Bem forte, né? Ó, olha aqui, ó, tá vindo até aqui, ó. Aqui, ó, faixa de areia, final da faixa de areia. Mar bem agitado. Mesmo contra o vento, tá bem agitado. Parece que vai dar certo. O fogo já tá começando a pegar. E ali foi colocado batata doce. Vamos ver se vai assar. Ó, acho que vai pegar. Daqui a pouco vai aquecer a sala. Agora sim, pegando fogo. E não entrou fumaça para dentro da casa. Agora sim, tá comportado. Uhul! Som do fogo. O fogo tá bombando. Viva São João! Quase uma fogueira de São João. Praia de Cidreira, 30 de junho, domingo, 4 da tarde. As ondas continuam avançando, a água avançando na faixa de areia, não se vê a faixa de areia. Bem menos do que hoje pela manhã. Hoje pela manhã tinha onda na faixa de areia, agora a onda já está
Já tá perdendo a força, vem a água só. Não tem nem como caminhar na faixa de areia aqui. O mar bem agitado. Ó, essa água vai vir até aqui. Essa água tá vindo. Tá vindo, ó, tá vindo, ó, chegando lá nas dunas. Meu Deus do céu. De manhã tava pior, agora já tá mais calminho. Mas mesmo assim a água tá avançando. Não tem como caminhar na faixa de areia hoje. E tá bem frio aqui. Mas tem um solzinho bom. E por aqui a lareira tá bombando de novo.